Olá, amigos ligados nas realizações do Grupo Ágape de Teatro. Começa agora mais um programa para quem curte teatro, música, literatura, dança, audiovisual, além das informações sobre cultura em Tupã. Esta é uma produção do Núcleo de Audiovisual e está há 14 anos no ar. Confira o que vem por aí no programa de hoje. Acontece de 20 a 27 de maio de 2017 o 16º Festaet, que é o Festival Nacional de Teatro de Tupã, uma realização do Grupo Ágape de Teatro em parceria com a Companhia Ágora de Teatro. Confira a chamada do 16º Festaet. Assista agora ao quadro Bela Vida, parceria do Grupo Ágape de Teatro com a TV Mundo Maior de Guarulhos. Hoje a gente vai falar de um assunto que acomete muitos brasileiros aqui, que é a ansiedade. De acordo com uma pesquisa, a cada 10 brasileiros, 7 sofrem desse mal, que dizem que é o mal do século, né, doutora? Sim, sem dúvida. É isso mesmo, eu já ouvi gente falando que a depressão é o mal do século, outros a ansiedade, qual que é, na verdade? Sim, são as duas doenças que são muito prevalentes hoje em dia e têm aumentado, né, com essa questão cada vez maior da competitividade em que a gente vive hoje, mas eu creio que de fato a ansiedade é o mal do século. A pesquisa mostra também que dessas 7, 4 dizem que tem ansiedade patológica. O que seria isso? Ansiedade normal é aquele frio na barriga, aquele tremor, sempre que acontece antes dos eventos importantes, prova, ou enfim... Entrevista de emprego. Isso, coisas que saem do nosso habitual. Agora, quando essa ansiedade natural se torna patológica, né? Quando a gente começa a tratar, quando esses sintomas aparecem com uma frequência alta e começa a atrapalhar o funcionamento da vida da pessoa, né? E tem solução, doutora? Opa, procure tratamento, né? O tratamento psiquiátrico consiste na medicação, né, que são os antidepressivos que são usados, mais os ansiolíticos, cada caso de uma forma. O tratamento homeopático também é muito interessante. Enfim, mas o tratamento médico é muito importante e o tratamento psicoterápico, para você poder tentar entender, cada um com as suas questões, com as suas vivências pessoais, entender quais que são as questões que estão trazendo esses sintomas. E aí é uma grande oportunidade para aquela questão, né? Conhece-te a ti mesmo e que vai te direcionar para a sua reforma interior. E essa interiorização vai levar a pessoa a começar a questionar os seus hábitos de vida. Pera, como é que tá? Eu tô fazendo muitas coisas? Eu tô tendo pouco tempo para descanso? Eu tô tendo pouco tempo para lazer, para exercício físico? E se você conseguir abrir espaço para aquilo, para essa parte da sua vida que você não tá olhando por conta das mil coisas que a gente faz no dia a dia, sem dúvida nenhuma isso já vai trazer um grande alívio, né? Enfim, a religiosidade, né? Então, assim, os espíritas, né? Para os espíritas que estão nos assistindo que sofrem desse transtorno de ansiedade, procurar um tratamento no centro espírita é fundamental, que vai trazer aí de novo essa religação com a espiritualidade,
buscar um tratamento de passes, assistir palestras, estudar sobre o assunto. Hoje as pesquisas mostram que assim, o tratamento médico, somente psiquiátrico, com medicação psicotrópica, é menos eficaz do que quando associado com psicoterapia. A associação com a prática religiosa também aumenta muito a melhora do tratamento, promove saúde mental. Tem alguma dica também para os pais que têm crianças ansiosas? Conversar com a criança, né? Principalmente respeitar o que aquela criança tem para falar, né? E tentar entender o que está acontecendo naquela dinâmica, se você está muito atarefada, se a criança está assistindo muita briga. Consultar um psiquiatra infantil, que pode orientar melhor o caso. Muito obrigado, tá, doutora. Imagina. Vocês aí de casa, o que acharam do nosso programa de hoje? Eu quero saber a sua opinião, mande um e-mail pra gente, é belavida@tvmundomaior.com.br. No nosso canal no YouTube, você também consegue acessar muitos outros vídeos que vão ajudar na sua promoção da vida. Um grande abraço e até a próxima. E se fosse possível conquistar novamente aqueles que se foram? Juntos, nós podemos. Invista neste canal. Invista em um mundo melhor. Assista agora a Dica Literária, parceria do Grupo Ágape de Teatro com a editora LEPM. A novidade dessa semana é o resumo da ópera do Franchini. Esse livro é literalmente um resumo da ópera, porque a ópera, além dela ser uma expressão musical, ela também conta uma história a partir do libreto, que é uma espécie de roteiro. Então é como se a ópera fosse uma literatura cantada. Nesse livro, o Franchini ele recria algumas das principais óperas, as mais conhecidas como Carmen, La Bohème, O Barbeiro de Sevilha, La Gioconda, e ele apresenta uma pequena introdução sobre a ópera e depois a história dela a partir do libreto original. Então fica a dica da semana, o resumo da ópera do Franchini.